Tiena Malava. Tiena Malava. Thank you.
Thank you.
Velmi Artrit. Thank you.
Deixa eu ver, deixa eu morrer logo com o que eu sei. Deixa eu ver com o que eu sei. Com o que eu morro, eu quero ver se eu... Deixa eu ver, deixa eu morrer logo com o que eu sei. Deixa eu ver com o que eu sei. Com o que eu morro, eu quero ver se eu... Deixa eu ver, deixa eu morrer logo... Oxi, com que eu morro, eu quero ver se eu... Deixa eu ver, deixa eu morrer logo com o que eu sei. Deixa eu ver logo. Oxi, com que eu morro, eu quero ver se eu... Deixa eu ver, oxi, com que eu morro. Akala, em tono. Is poblis pera pera, aklaba, aklaba buktis, em ba deprena, ba nanat, oktis, ba, pura oktis, eh? Manta, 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 chokta ba nazura, muta arba bis nachala, otopichore namen, o manta, manta dublem, emen ba deprena, ba panada oktis. Munda arma is the jam.
No!
Churona, o matatule. No!
Oh.
Merde.
Dame vam! Sota! Čuro nave, omata tublim. Bis manama poblis. Bis poblis pera, pera. Aklaba, aklaba muktis. Emit ba teprada. Bap nanan. Octis? Ba. Pura octis, eh? Manta, manta, manta. Chokta ba nazura. Muta arba bis nachala. Otovi čuro nave. Manta, manta tublim. Emit ba teprada. Bapanada octis. Muta arba.